Portugal, em Vitória Cabal, da Pinky. Depois tenho um cachecol cinzento, uma pantola cinzenta. Esta aqui comprei na Pool, se não estou em erro. É basicamente isto. Na cara estou a usar uma sombra bege normal com brilho, lápis preto e rímel, um batom cor-de-rosa e bronzer na cara, só para definir. Nas calças, estou a usar umas calças normais azuis escuras. Estas foram da Pool, se não estou em erro. E umas botas que vêm assim até ao joelho da bata, são rasas. Acessórios, tenho só o meu relógio da Eleta e um anel assim, que eu costumo usar neste dia. Assim, e exato.